Caralho, mano, manhã cedo, mano, já chegou com essa porra dessa câmera, cara. Bom dia. Do jeito que você gosta. Pô, mano, não é possível. Bom dia, Jojo. Ótimo dia. Grava um Jojo, grava um Jojo. Ih, grava, quem vai te foder? Tô ocupado. Sai, filho. E se eu faço o que eu quero e ainda o que precisa ser feito aí? Então vagabundo profissional. Eu sou pro player. Tá fazendo boca aí, sério. Cara, se eu cair, eu te mato. Caralho. Chega, parece que eu tô usando aqueles carrinhos de obra que tem em cima aqui. Nossa, pede um cochilo. Pô, oh, pede muito um cochilo. Já bota aqui. Terceira marcha. Cochilo pré-game. Pede muito, velho, sério. Vai almoçar. Cata, almoçar. Tá na cadeira, Betão, já te falei. Você que tá de cadeira. Aí. Tô de manager hoje. Ah, fichinha, né? Nossa, o manager. Nossa, eu tô de manager. Nossa, manager. Não. Hoje vai ter bagunça de cabelo da sorte? Vai ser, não sei, cara. O cara ficou pistola da outra vez, mas deu sorte. É, não é free, mas dá pra jogar. Pode. Ah, mas eu não gosto pra ele, não gosto de A gente não gosta muito, não, hein? Tá meio esquisito. A gente tá tendo que dar fix no bagulho. Não, eu não gosto muito, não. Tá maluco. É de vidro, Roberto? Vai te fazer aqui. Vai te Deixa o Fúria. Oi, gente, hoje tem decisão contra a Fúria. A gente já tá ao vivo, então venha torcer por nós. Go Red. É hoje. Chama. Vem com a gente. Passei antes de semana das VIPs, porque chegou a hora, meus amigos. Primeiro jogo da série. Tá valendo! Eu mato os dois, pá. Tá. Dei misclick no bagulho. Ah, e se você usa em mim, eles estavam mortos. Sim. Boa, guys. Tu mata. O Jarvan vai pro top, tá, Gigo? Tá. E dado bem. Ô, essa bot lane aí não tá dando não, rapaziada. Melhor jogar bem. Ai, cara, eu apertei alt no bagulho. Era só os dois morrendo. Não, levei T2, eu me matei pra T2, velho. Embaram up. Ah, tenta sair com. Eu acho que ele, você não morre não, na real, mano. TP? Eu não tenho, não. Você tem? Eu tenho. Vou tentar matar a Jinx. Matou. Se matar, tá ótimo. Respeita, moleque! Boa. Não dá festinha aqui, não! Vai puxando aí, Greg. Boa, guys. Vou começar é o bot então. Pega pra caralho. Pega do mid. TP, oh. TP de... Oh, o Java. Pode juntar nele. Greg. Vou. Mata ele. Olha a Blake, Vocês correm, rapaziada! Bora, guys. Aê, rapaziada! Tão jogando bem, hein? É a fofura, é? Será que eu posso dar meu B aqui? Não posso. Nossa, tá vindo em mim. Tô aqui. Ela tá sem flash, ela tá sem flash, ela é blank, tá sem ult, mano. Ignitei ela. Low. Boa. Boa. Que vocês estão fazendo, rapaziada? Eu também não tô entendendo, não. Eu não tô. Tá sem flash ele. Se matar, eu tenho meu force nele. Ô, Ranger, esse... Guys. Não tô entendendo, Ranger, esse teu cheese, muito horrível. Não dá pra deixar ele entrar no meu W. Graves morto. Olha a Jinx. Eu tô um HP. É, rapaziada, não vai ser hoje, não. Não vai ser que vocês vão ganhar. Boa, guys. Eu boa. Quero essa kill. É GG ou é GG, né? É GG, eu tenho. É GG, guys. Eu ainda. O botão de Nexus já cai. A segunda vai na sequência. Nexus exposto. E a matilha vem pra uivar mais alto, meus amigos. A Red vem pra garantir a vitória. E sim, a Red abre 1 a
0x0. Vai, ô, respira aí. Não, tá, mas respira. Não, mas dá uma respira. Respira! A gente sempre fez isso. A gente sempre fez isso, mas vai mudar agora. Vai, solta o ar aí. Fala devagar. E tá 0x0 de novo. Gente, 1 minuto e meio pra vocês descerem se precisarem usar o banheiro agora, por favor. Rio, sem risadinha pra você hoje! O clima tá bom pra segunda partida? Bora! XQD, XQD. Vamos lá! Outra vez, já tem grito lá embaixo, isso é inacreditável. Foi o Granitar. Na escuta dessa semana ele também meteu um grito aleatório. Ah, ela perdeu a luz. É o charme. Pararam. Volta. Sim, foi bom pra nós, foi bom pra nós. Tá bom, perdeu a luz. E o Mi também tá assim. Quem se matou? Alguém morreu. Ah, alguém morreu. E o Aedes, se matou. O Mi já tava bom pra caralho. Só o dano do Jojo. O Grant tá bom. Vai ter engage. Acho que é ruim essa parte, hein? Isso, o dano da Yumi, viado. Ó, o Grave. Opa! Morreu a carma. Bom. Morreu o Diego. Vamos, mais um. Ranger. É Drago, a gente quer Drago. Ah, não corre, não, Ranger, não corre. Vai morrer. Agora a gente virou jogo. Vamos! São 3 inibidores destruídos por aqui. A Fúria tá com mapas, os minions estão chegando. Eles tentam empurrar ainda, mas ainda tem que tomar cuidado. Vai vir pro Wing, Gurundel! Belíssimo flash de resposta! A Fúria garante a eliminação, já vai jogar todo bem, o Ranger foi embora! E ainda vai estourando a batalha, a gente tá dando viro, vem todo mundo! Mas o jogo deve acabar! Tá de boa, a gente pegou o Soul, segurou o game. Sim, ele foi ralado, foi ralado pra ele. Foi ralado, foi ralado. Respira, cara. Não, mas tá de boa, seguramos o jogo, mano. Tá dando foda pra caralho. Seguramos pra caralho, tá bom. Tem que esperar o side do cara, né? Dois bans? Não, a gente espera o side. Ah, não. Deu dois bans. Por quê? Joguei o Kito. Ah, mano. É na dificuldade. Foi, opa. Flechou! Mata a Caitlyn? Mata. Ainda tem push ou grave? Mid push? Não, eu acabei de puxar. Ô, Neto, não! Eu prendo ela! Mata ela! Boa, galera! Ô, Neto, não! Nunca, moleque! Nunca que você vai ser melhor! Ai, nossa! Ai, seu horrível! Os caras grita, vai lá gritar mais. Tá de parabéns nessa site aí, FNB! Tá jogando bem, FNB! Horrível, olha o titã! Tá jogando bem, FNB! FNB, não fica triste não, que você vai afundar seu time! Tá de parabéns, moleque! Vai continuar entregando, moleque! Ultou, faz! Oh, matei. Tá suave. Tem que dar B. Que eu não posso ter pra lá.
Eu vou voltar eles aqui. Mano. Esquece. Da B. Mata todo mundo da B. Relaxa. Nasce GG mid. Não grita, continua. Olha pra mim, seu moleque! Tô aqui. Alguém me ajuda. Da B. Eu tô aqui com o Gigo. Não vai dar GG. Dá chase nela. Olha aqui, Felipe! Seu chocorzinho! Ó, tanca, grita aqui, ó! Seu chocorzinho! Você é choque! Grita aqui! Você é choker, Randy! Você é choker! Eu vou te tirar de novo! Você vai pra casa! Bora, dá GG, pô! Não quita, Gigo, não quita! Não, pelo amor de Deus, Gigo! Vamos que na wave aqui, vai, Gigo! Vamos pegar uns stats! Você é choker! Tá você vai pra casa! Tá de parabéns, nem com dois boiadeiros, rapaziada! Nem com dois boiadeiros! Calma! Nem com dois boiadeiros, rapaziada! Boa. Respira todo mundo. Senta no chão. Não ganhamos nada. Pô, é 2 minutos sem ninguém falar nada, de olho fechado, respirando, velho. Respira fundo. E deixa sair a adrenalina agora. Começa a sentir o coração desacelerar, tudo. Né? Pô, os caras estão jogando mal, vocês estão jogando bem. Joga, é só vocês terem calma. Sim. Os caras tão fútil, tão fútil. Não, eles estão tipo, tentando ganhar no eles vão querer vir agora, viado, mano. Os caras estavam perdendo, gritando. Os caras estavam putos, tá ligado? Sim. Não, o Ridger tava muito puto no final, por isso que eu fiquei gritando. Sim. Vai te deixar louco. Vai ser o show, quero seguir. Vai ser o pé de barão, mano. Perde aí, vou chamar pra casa. Aí, esse é o parabéns. Sim, mano, muito engraçado. É? Quando eu mijei, a gente ganhou o jogo? Cara, cala a boca. Cara, vai mijar rápido. Não. Quando você mija no começo do jogo, dá bom, cara. Tinha uma vez ele cagou no começo do jogo, a gente ganhou. Porra, mas cagar não é mijar. Cala a boca. Ah, vai pra baixo. Nossa. Não tenho dados. Nice. Graves? Tô chegando. Mata o Graves. Tô tentando dar match na área. Flash do Rumble. Nice. Oh, que é isso? Flashou. Ih, tem shot. Dois low nela. Eu tenho o W, tá? Vai pra frente, Graves. Que isso aí, seu moleque? Flash de novo, horrível! Puxa. Ô, Eve, tu tá louco, Eve? Que bot, é isso, moleque? Puxa bot. Surtou. Tô cheatando o ward no Baron. Gigo, você tanca, tá? Gigo tanca. Titan. Oi. A gente cortava muito só, tá? Nessas aí, se você não tivesse nessa cara, se você não tivesse aparecido. Mata. Eu não sei se dá mais. Matei. Você vai pra casa! Faz o tag, greve, por favor, cara. Mata Manaus, cara. Ô, Redbert! Vai, cuidado aí, gás. Vou tapar top. Dei W pro Titan. Vocês ganham isso. Sem ult. Vai pra casa! Ele tá muito louco. Ele tá muito louco. Boa. Faz. Ult da Zaya. Boa, guys. Pode esperar, rapaziada. A casa de vocês. Tá esperando, Super Fúria. Tá chegando. Calma. Liguei os dois. Boa. Ó, Zaya. Vou usar esse aqui. Nautilus. Calma, foco. Não morro. Dá BTP, Gigo. Boa, Fúria! Vocês vão pra casa! É, FNB, olha aqui, ó, FNB! Tchau, no meu! Tá morrendo! Até pra aí! A Zé vai me matar, Socorro! Super Fúria! Vocês estão em casa! Tchau, rapaziada! Tchau, FNB! Mais uma, tá? Eu morri! Contra mim, vocês vão de férias! Olha pra gente aqui, vocês vão pra casa, rapaziada! Vocês estão de férias! Falou, rapaziada! Até a próxima! Mais uma pra conta! Mais uma pra conta, valeu! Valeu! Você é escondido, caralho? Aí, caralho. Não tinta as porra! Vamos, caralho! Vocês vão pra casa! Eu tava achando o bico o tempo todo. Sim. Aí eles estavam indo pra cima e pra baixo, Eu tô no meio do jogo. Aí, rapaziada, tá que nem Chico, correndo que nem bobinho, que porra é essa? Aí eu e o Gigo, cala a boca, porra, foda-se. É, Lucas, cala a boca, caralho, vamos analisar esses caras agora. Isso antes da luta.